Brincando, né? Empoderamento de verdade mesmo, dona Sara, é quando, Juju, você se torna dona da sua própria história. É, a sua história empreendedora. Sebrae lança Super Mês da Empreendedora em nosso estado. Esse próximo mês de março conta com uma programação de eventos, palestras, capacitações, tudo voltado exclusivamente para você, mulher. Os detalhes estão todos na reportagem de uma mulher, Luciana Góes, para você, Juju. Mulher, para você, Sarinha Mulher, e para todas vocês. Balança aí. Lu sempre teve familiaridade com o empreendedorismo. Ainda na infância, produzia crochê como uma forma de lazer. Na fase adulta, se especializou e hoje é conhecida pela marca que desenvolveu na área capilar. Sou formada há 20 anos em cabeleireiro, na área da beleza, mas estive fora 20 anos e aí há 10 anos estou de volta, me especializei em especialista crespos e cacheados e terapeuta capilar. Tatiana também decidiu pelo empreendedorismo. Há 6 anos, após o nascimento do segundo filho, saiu do emprego formal para ser dona do próprio negócio. Ele nasceu com síndrome de Down e eu necessitava ter mais tempo para me dedicar a ele, levar para as terapias e acompanhar o desenvolvimento dele. E aí foi assim que surgiu a Tatiana Empreendedora. Após trabalhar numa empresa de cosméticos, eu resolvi fazer um curso de maquiadora profissional e aí comecei a empreender como maquiadora. As duas têm em comum, além do empreendedorismo, os desafios em administrar o trabalho com a rotina pessoal e familiar. Tarefa que não é nada fácil. As mulheres passam por processos difíceis, não tem o apoio da família, né? No meu caso eu tive, mas o apoio do Sebrae é importantíssimo. Um apoio emocional, a gente assiste palestras que melhoram, né, a nossa visão, o nosso desempenho, tanto técnico quanto emocional. Nossa jornada é múltipla, né? São várias funções que nós exercemos. Para auxiliar mulheres como elas, o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o Sebrae Sergipe, lança oficialmente o Super Mês da Empreendedora. O evento acontece em março, quando é celebrado o Dia Internacional da Mulher. A programação conta com caravanas para o interior do estado, consultorias e palestras, a Semana da Empreendedora e seminários. Posicionar as mulheres da melhor forma no ambiente de negócios é o nosso maior objetivo. E através dessa vasta programação do mês de março, nós atuaremos não só na capital, como também no estado todo do Sergipe, através das visitas com a caravana na estrada com elas, pelos municípios de Lagarto, Estância, Propiá, Dores. Enfim, a gente pretende interiorizar as nossas ações e levar o empreendedorismo feminino para todo o nosso estado, gerando emprego e renda para diversas mulheres, para que elas consigam complementar sua renda e alcançar a independência financeira que tanto necessitam. De acordo com dados do Sebrae, apesar de representarem a maioria da população brasileira, as mulheres são minoria no empreendedorismo. Aqui em Sergipe, do total, 34% dos negócios são comandados por mulheres. Muitas das mulheres, pelo perfil traçado aqui pela pesquisa do Sebrae, elas têm menos tempo, né, de atuar no seu negócio do que os homens, porque precisam desenvolver outras atividades. Então a gente precisa ter um olhar especial para o empreendedorismo feminino, para que elas consigam sim se posicionar e conquistar os espaços que merecem. Para que projetos como este se desenvolvam, o Sebrae conta com parceiros. A exemplo do sistema Atalaia de Comunicação, que efetiva a participação feminina em seus mais diversos setores. E a gente sabe que hoje o Sebrae tem uma força muito grande e a mulher tem a sua participação muito no mercado, uma participação decisiva, uma participação importante. E nada mais justo do que o Sebrae, que é o grande instituto e elemento do sistema empreendedor brasileiro, possa pegar a mulher e colocar a mulher no lugar que é o lugar de estar à frente de um negócio, porque tem competência, tem talento, tem criatividade, é resiliente, muito mais do que o homem, e a gente tem um prazer imenso de trabalhar com as mulheres. Carlão, mas é o seguinte, mulher da escola em que você foi ensinada, jamais tirei um 10.